Vamos tentar retomar o contato com a Camila Rodrigues, que está no residencial Serra Azul, acompanhando os estragos aí causados pela chuva de ontem, né? Onde mais uma vez a Camila tinha falado com essa senhora. Camila tinha contado que em abril ela enfrentou os mesmos problemas e agora parece que nada mudou, né? Conta pra gente aí. Pois é, Loares, mais uma vez, a família dela, né, e os outros vizinhos aqui estão sofrendo com a mesma situação, né, da água precipitar ali, né, aumentou mais de 1,5 metros, segundo o Corpo de Bombeiros, e acaba, não tem jeito, acaba alagando essas casas aqui que ficam às margens do Ribeirão. E aí, Janete, a senhora estava me contando que da outra vez, em abril, teve muitas perdas, né, dos seus móveis. Agora a senhora já contabilizou o que já teve de prejuízo dessa vez com a noite de ontem, com a chuva de ontem? Olha, no mínimo 10 mil reais, porque os meus guarda-roupas e os armários, as cômodas, né, tudo de produto de alta qualidade, porque eu não sou daqui, eu vim de outro lugar. Quando comprou essa casa, arrumou aqui tanto direitinho, a gente veio para minha casa, minha vida, né? Aí, que a gente tem esse slogan, né? Aí acabou que não adiantou, porque aqui com esse alagamento, perdi minhas coisas todinha. Tá tudo amontoado ali. Né, os móveis. Sua geladeira, inclusive, a senhora nem ligou ela para saber se ela voltou a funcionar, porque a senhora desligou ela ontem, porque ela começou a alagar também, a senhora ficou preocupada e desligou. Isso. Da outra vez, ela boiou, né, perdeu tudo que tinha dentro dela. Eu tinha até feito compras, não tinha. Aí perdeu. Agora, dessa vez, como a gente já tinha passado pelo processo, aí agora, dessa vez, eu só desliguei. Aí tá lá. Então, o que tinha lá dentro, que não tinha, perdeu. Agora, a senhora tem pressão alta, né? Usa alguns medicamentos. Como é que foi para a senhora ontem, na hora do resgate, ver essa água? A Janete estava me contando, Loares, que a água ela não entrou de uma vez. Ela foi vindo devagarinho, vocês acreditaram que ela não passaria. E quando vocês deram conta, vocês já estavam ilhados. Como é que foi esse momento dramático de vocês, tendo que sair aqui com a ajuda do Corpo de Bombeiros, amarrados por cordas? Muito tenso. Que na hora que foi para chamar, eu estava passando muito mal. Muito mal mesmo, muito trêmula, a boca seca, o coração disparado, né? E aí, muito medo, né? Ansiedade. Aí foi quando o Corpo de Bombeiros chegou, né? Conversou comigo, me acalmou. Foi que aí ele foi me conduzindo até chegar lá perto do caminhão. Eles tentaram entrar com o caminhão não passou. Né? Conta do volume de água que tinha aqui na rua, né? E a senhora teve que dormir em outro lugar, inclusive, já? Com certeza. Fui para casa uma cheia. Né? E agora? Vai tentar arrumar a casa? Como é que vai ser a partir de agora? A ideia da gente é fazer umas comportamentos, fazer uma contenção no banheiro, né? Para evitar que essa água entre, no mínimo, dentro de casa. E aí, Loares, a Janete estava me contando que aqui já foram feitas algumas obras, né, para poder ter um escoamento melhor dessa água, porque é um volume de água que não só vem do córrego, né, do Ribeirão, mas vem de outros setores aqui também para cima, né, bairro Goiás, a senhora citou, isso, né, vem tudo para cá. Então, como não tem escoamento efetivo, eficaz para lá, a água vem toda para cá. E algumas obras já foram feitas aqui, mas não tinha feito para você. Fez para piorar. Muito, mas porque quando a gente mudou para cá, meu irmão tem 10 anos que mora aqui. Eu tenho 5 anos que não houve, né? No mínimo, no máximo, e a rua alagava. Não entrava dentro de casa. Mas depois que eles fizeram o serviço, aí entrou dentro de casa também. Sabe? Parece que eles estão falando num tal de um refluxo, né? A água vai até lá no final e volta novamente e vem assolando tudo. Muito obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente. Pois é, Loares, não só a Janete, como eu disse, mas outras pessoas também foram afetadas. Algumas pessoas não quiseram, obrigado, viu, pela sua participação, não quiseram sair de suas casas, né? O Corpo de Bombeiros estava aqui, inclusive, os bombeiros saíram de casa em casa, né? Perguntando, inclusive, para outros moradores se eles tinham interesse em deixar as residências. Mas no total aqui dessa rua foram 8 pessoas, né? A Janete, outras 7 pessoas, inclusive uma criança também e um cachorro que eles socorreram aqui na hora, lembrando que subiu 1,5 metros, imagina só, Loares, 1,5 metros a mais de água, né, supitando aqui, subindo aqui, entrando nas casas, o desespero dessas pessoas aqui. Agora, Loares, a pergunta que a gente faz, né, a pergunta que fica é a seguinte: vai continuar chovendo? A gente está entrando definitivamente no período chuvoso, e agora, como é que fica para essas famílias, né, como é que elas vão fazer a partir de agora? Hoje, inclusive, tem previsão de a partir de
da tarde. A precipitação também promete ser muito parecida com a de ontem à noite, né? Acima dos 50 milímetros. Então, agora a resposta fica por conta da Secretaria de Infraestrutura, né? O que fazer diante dessa situação agora desses moradores. Oluares, eu volto com você. Obrigado, obrigado, Camila. E olha que o período de chuvas ainda nem está tão intenso quanto a previsão que a gente tem aí, né?